Defina sonho. Para muitos, é a simples manifestação de um desejo intenso, reflexo do que realmente importa. Para nós, é a demonstração do amor mais profundo. É aquilo que nos une e nos mantém vivos e nos torna um só. É o que nos faz acordar com o coração acelerado. É a força que nos impulsiona a ir além. É o que nos faz Fluminense. Ter um sonho é ter fé na promessa do amanhã. Alcançá-lo é a certeza de que tudo valeu a pena. Cada grito, cada gota de suor derramada, cada lágrima escorrida. Vocês nos carregaram até aqui. Agora estamos muito perto do nosso sonho. E sonho que se sonha só é só um sonho. Mas sonho que se sonha junto é realidade. Vamos, tricolor. Chegou a hora.